Os socialistas, para curar esse mal, instigam nos pobres o ódio invejoso pelos que possuem e pretendem que toda a propriedade de bens particulares deve ser suprimida, que os bens de um indivíduo qualquer devem ser comuns a todos e que a sua administração deve voltar para os municípios e para o Estado. Essa é uma citação da Rerum Novarum, encíclica em que o Papa Leão XIII fala sobre os males do seu tempo. Se no primeiro momento ele fala de um grande mal que acontece na sociedade do século XIX por conta de grandes novidades que vêm ocorrendo, e no segundo momento ele vai falar das causas desses males e de um conflito que se avizinha, nesse terceiro momento ele fala da solução apresentada por um grupo e o do grupo socialista. E ele vai dizer que essa solução é equivocada. E se você quer saber mais sobre o conteúdo dessa encíclica, assista esse vídeo até o final, pois está começando mais um resenha. Se num primeiro momento o Papa Leão XIII fala de um terrível conflito por causa de uma sede de inovações, e aí ele vai determinar nos tópicos anteriores uma série de causas que, no entender dele, ocasionam esse conflito, e já agora, né, num terceiro momento, ele apresenta, ele vai discorrer sobre a solução apresentada por movimentos sociais, grupos de filósofos e intelectuais e de sociólogos do século XIX que tentam sancionar, aliás, que tentam encontrar uma resolução a esse conflito, a este problema que ocorre na sociedade do século XIX. E qual é esse problema? O problema é a riqueza, o acúmulo de riquezas para um grupo de avarentos, uma minoria, em vista da uma multidão de flagelados, uma multidão escravizada nas fábricas, uma multidão de pessoas exploradas, uma carga horária de 16, 17, 18 horas de trabalho, isso incluindo homens, mulheres e crianças. E isso tem uma causa em que nos vídeos anteriores, que vocês podem assistir, né, nas descrições aí em cima ou abaixo, a gente já tratou de resenhar. E nesse terceiro momento ele vai falar, o Leão XIII fala, sobre a solução apresentada pelos grupos socialistas, esses grupos de antagônicos ao liberalismo, né? Esses grupos socialistas, marxistas, anarquistas. E lembrando, os socialistas são os socialistas utópicos, Saint-Simon, de Proudhon, os socialistas científicos, aí entra Marx e Engels, que já em 1848 publicaram seu Manifesto Comunista. Então, a esquerda, né, essa esquerda hegeliana, ela apresenta as soluções para o conflito, para a crise que se estabelece na sociedade no século XIX. No entanto, Leão XIII ele vai fazer os seus comentários e ele vai fazer uma série de considerações e vai dizer que esta solução é equivocada. Então vamos lá, para o quadro negro. Primeiro, aí ele fala, nesse terceiro tópico, a solução socialista e a propriedade particular, que é no quarto tópico, Leão XIII fala dos males causados pelo liberalismo. E quais são esses males? É o malefício que vem no bojo do deixa fazer, do deixa passar, que são mantras estabelecidos pelos neoliberais, pelos liberais, para idolatrar o mercado e colocar o mercado acima de tudo. Então tem a deificação do mercado, que está acima do próprio Deus, das próprias coisas de Deus. Então os trabalhadores já não tinham mais a oportunidade de ir à missa no domingo, de ser devidamente formada e catequizada, porque por causa do dever do trabalho. A carga horária absurda, uma folga por semana, bobear trabalhava até domingo. Então essa deificação do mercado era um dos males também ocasionados pelo liberalismo. A usura, que passou a ser utilizada, né, com frequência, e na Idade Média era proibido, essa usura, só quem praticava era o judeu,
mas a cristandade medieval não participou, não cobrava e estava proibida pela igreja de emprestar com juros, com usura. Então, que nesse século XVII, XVIII e XIX, ela ganha força, né? E essa jornada de trabalho absurda nas fábricas em nome do progresso, como eu já tinha dito, né? Então, esses são os males causados pelo liberalismo, em nome desse progresso. Além do que, esses males, essa exploração, essa jornada de trabalho absurda nas fábricas, vai culminar na exploração da massa proletária, na exploração da massa proletária, e é o estado de miséria, enquanto as riquezas estão nas mãos de uns poucos avantajados. E isso, Leão XIII, ele trata de especificar isso, de denunciar isso na própria Rerum Novarum. E aí, nós temos um mal. E desse mal, qual é a cura apresentada pelos grupos socialistas? E aí a gente acrescenta os utópicos, os cientistas, porque essa é a distinção, né? Então, os socialistas apresentam como cura desse mal, eles instigam os pobres o ódio invejoso contra os que possuem. E aí eles vão tratar de uma série de vão formular uma série de teorias da exploração, e aí entra o valor objetivo das mercadorias, a mais-valia de Marx. Também vão acrescentar e vão reforçar isso, a sua tese, com palavras de ordem, como, por exemplo, se a classe operária tudo produz, a ela tudo pertence. Mas se você fizer uma réplica disso aí, você vai dizer o quê? Se a classe operária tudo pertence, se a classe operária tem os meios de produção, ela se torna burguesa. Então, você vê que são apenas discursos, construções que são feitas para instigar nos pobres o ódio invejoso contra os que possuem. No caso da mais-valia, o trabalhador já recebe antecipado aquilo que ele o dono da fábrica não tem certeza de que vai vender, mas o trabalhador já recebe pelo produto da venda. Então, o empregador, ele julga ficar uma quantia maior por conta de, além desse problema da venda, você tem uma série de questões sobre de mão de obra de fábrica, não é mão de obra não, perdão, você tem uma série de questões a serem tratadas, além de contas a serem pagas, de manutenção das máquinas, luz e uma série de coisas que cabe ao dono da fábrica manter. Então, o operário produz. No entanto, quem tem que manter as máquinas funcionando, quem tem que pagar as contas da empresa, da fábrica, é o dono da fábrica. E que já, embutida dentro dessas despesas da fábrica, você tem o salário dos operários, que já recebem sem que o dono da fábrica tenha a certeza, a convicção de que aquilo que é produzido vai ser de fato vendido. Então, a mais-valia não é bem isso, né? Mas a gente está falando, não estamos dando a definição, estamos apenas falando do erro, né? Que ocorre dentro dessa política, dessa ideologia da mais-valia, né? Desse discurso da mais-valia, da exploração do trabalhador, que fica tudo com lucro, fica todo com o dono da fábrica, e o trabalhador só produz e não recebe nada, ou recebe só o seu salário. Então, isso aí é a teoria da exploração traçada por Marx, que já foi refutada aí por diversos economistas da escola austríaca, que era liberal, infelizmente. Mas, enfim, essa discussão a gente deixa para os economistas. E tem uma outra sobre o valor objetivo, a teoria do valor objetivo das mercadorias, que também já foi refutada, porque a gente pode citar como exemplo essa camisa. A teoria do valor objetivo, ela diz que quanto mais tempo se leva para produzir determinada mercadoria, como no caso essa camisa que eu estou usando, mais cara essa camisa fica. E a partir desse contexto, a gente vê que isso aí não é muito bem assim. Por quê? Eu tenho essa camisa, eu pago uma costureira, eu compro tecido, compro material, a linha, tudo para ela. Ela leva meia hora para fazer essa camisa e colocar a estampa que está aqui, de São Mateus. Então, essa camisa aqui,
Se a gente for perguntar para qualquer pessoa que queira, que se interesse em comprar, ela vai pagar no máximo 25, R$ 30. Não passa disso, né? Ela, se você cobrar R$ 80, a pessoa não vai querer, que se não vai querer pagar porque vai achar um absurdo. Agora, se você pegar esta mesma camisa, pegar a mesma costureira, usar o mesmo material, pedir para ela fazer uma outra camisa, em vez de colocar essa estampa de São Mateus, colocar um logotipo da Nike, e você tenta vender essa camisa a R$ 200 na rua, vai ter alguém que pague. Então, o que a gente conclui disso? Que o valor das mercadorias não é objetivo, mas é subjetivo, é o cliente que vai determinar, é o consumidor que determina o valor. Então, mas dentro dessas teorias da exploração de Marx e dos socialistas, elas vão ser usadas, mesmo que equivocadamente, para subverter na população, subverter esse pobre e instigar o ódio invejoso contra os que possuem. É disso que Leão 13 fala na Era Novável. Uma outra coisa também que os socialistas fazem e que defendem, e na Era Novável, no Leão 13, ele trata de esboçar isso, de afirmar isso, é que ele defende a supressão dos bens dos indivíduos e transformar tudo em bem comum a todos. Ou seja, o comunismo. Ou seja, comunismo, comum, né, o bem comum, comum. Pertencente a duas ou mais pessoas, né? Significado etimológico da palavra. Etimologia da palavra, comum, pertencente a duas ou mais pessoas. Ismo, que é o sufixo, ou seja, seria a doutrina, a filosofia, a ideologia, o movimento social, vem do latim ismos, vem do grego ismos, ou seja, tornar firme uma propriedade comum. Então, porque aí a gente chega na terceira parte. Por que é que essa teoria, esse remédio apresentado pelos socialistas, vai prejudicar o operário? Por uma série de razões. Primeiro, porque o operário, ele tem o direito, além de ter o direito a receber o seu salário, ele tem o direito de usar o salário dele como ele quiser. Segundo, o operário trabalha para adquirir os bens. Ou seja, o operário trabalha para quê? Para se alimentar, evidentemente, para se sustentar. Mas esse operário, ele também quer ter moradia, ele quer ter terreno, moradia, ele quer ter roupa, quer ter calçado, quer ter veículos e etc. E os bens, então, a gente pode dizer que esses bens são o salário transformado em algo. Ou seja, um bem, ele pode ser o meu salário transformado nesse celular. Se eu quero comprar esse celular, eu preciso juntar um dinheiro referente ao meu salário, eu tiro parte do meu salário e guardo até juntar a quantia necessária para comprar este celular. Então, este celular é o resultado da conversão do meu salário em bem, em um bem. Que bem? O celular. Se eu quero comprar uma casa, é a mesma coisa. Eu junto o dinheiro. Então, eu vou economizando, vou tirando parte do meu salário e vou guardando com o fim de comprar uma moradia. Então, esta moradia aqui é o meu salário, é um bem, é o meu salário convertido em bem. Se eu quero comprar um carro, a mesma coisa. Se eu quero comprar roupa, é a mesma coisa. Então, tudo que o trabalhador tem e possui, ele está relacionado, evidentemente, o seu salário que ele abdicou deste dinheiro para comprar um bem. Que bem? Carro, uma casa, telefone, roupa, vestimenta e seja lá o que for que ele achar e julgar interessante e que ele julgar necessário. Então, como disse, os operários transformam o salário economizado em bens: terreno, moradia, celular, carro, vestimenta. Carrinho de pipoca, se ele quiser investir em algo, carrocinha de cachorro, se ele quiser ganhar um dinheiro extra para poder comprar a sua moradia e etc. E aí a gente abre um parênteses, porque para Marx, burguês é todo aquele que detém os meios de produção. Então, dentro da filosofia de Marx, isso é importante, o dono do carrinho de pipoca, ele é um burguês. Porque ele detém o meio de produção. Qual é o meio de produção? O carrinho de pipoca. O carrinho que vai produzir a pipoca para aquele dono do carrinho vender e ganhar um dinheiro extra. Ou mesmo ganhar um dinheiro do seu sustento. O carrinho de cachorro-quente também é um meio de produção. Porque aquele camelô tem aquele carrinho de cachorro-quente e produz o cachorro-quente para vender e ganhar ou um dinheiro extra ou então ou mesmo se sustentar, se ele for um autônomo.
A menina que é manicure, que ela tem esmalte, tem tesoura, tem uma série de produtos para unha e para unha da mão e do pé, ela é uma burguesa, porque ela detém os meios de produção. Isso segundo Marx. Quais são os meios de produção? Tudo aquilo que é necessário para trabalhar, produzir e ganhar dinheiro. No caso, esmalte, produtos para unha, para o pé, para a mão. A cabeleireira, ela também detém os meios de produção, porque ela tem tesoura, ela tem shampoo, ela tem creme, ela tem condicionador, tem gilete, tem uma série de ferramentas que vai fazer com que ela produza, ou seja, para produzir os cortes, o corte, o penteado da moça, da cliente, ou penteado do cliente. Então, esses, na filosofia de Marx, dessa filosofia pervertida, tudo isso é de todas essas pessoas, mesmo que não tenham dinheiro, mesmo que não sejam membros da classe média, mesmo que não sejam pessoas mega milionárias ou ricas e acumulem riquezas, essas pessoas são consideradas burguesas dentro dessa filosofia. Então, e pior, para Marx, quem não é. Quem não é burguês são os ladrões, por exemplo, porque os ladrões não detêm os meios de produção. O ladrão não trabalha, ele rouba. O ladrão, a única coisa que ele detém são instrumentos de assassinato, de homicídio, instrumento que produz roubo, latrocínio, estupro e por aí vai. E não é por acaso que Leão XIII vai dizer que o remédio do socialista usurpa o trabalhador, porque se o trabalhador, ele converte seu salário em bem, e esse bem é usurpado pelo Estado para dar para quem não tem, então esse trabalhador é lesado, é roubado. E não é por acaso que porque esses socialistas e todos esses partidos que você encontra e você vê hoje no mundo moderno, no século XXI, Partido dos Trabalhadores, PCdoB, PSOL, PSTU e tantos outros partidos que você vê aí que defendem a bandeira de esquerda, que eu não deveria nem citar o nome aqui para evitar problema, mas já citei, agora já vai. Então todos esses partidos, eles defendem esses grupos de criminosos não casualmente, porque eles sabem que eles não detêm os meios de produção. Então eles, para eles, segundo Marx, né? Então para esses partidos, esses que detêm essas bandeiras de esquerda, esse grupo de ladrões e outros que não trabalham, e por isso não detêm meios de produção, são injustiçados, são vítimas da sociedade. Então, e pior, dentro para Marx e para esses partidos de esquerda, o criminoso é apenas um agente reativo a essas leis tidas como opressoras, criadas para favorecer a tal classe dominante cuja definição não se esclareceu até hoje. O que seria classe dominante? Não se esclareceu. Então, por essas e todas outras, tantos outros argumentos que nós poderíamos citar aqui, Leão XIII vai dizer que esse remédio proposto pelos socialistas, ele não resolve nada. E não só os socialistas, né, mas todos aqueles que estão envolvidos nessas causas de esquerda. Então, os socialistas aqui também envolve os marxistas, porque já nessa época já tinha sido publicado o Manifesto Comunista, já havia sido publicado, Marx já havia feito essa distinção de socialistas utópicos e socialistas científicos, né? Então já tinha todo um processo já em voga. Então, abarca também a eles. E Leão XIII vai dizer, para poder complementar o raciocínio dele, Leão XIII vai dizer o seguinte, abre aspas, mas semelhante teoria, longe de ser capaz de pôr termo ao conflito, prejudicaria o operário se fosse posta em prática. Outro sim é sumariamente injusta, por violar os direitos legítimos dos proprietários, viciar as funções do Estado e tender para a subversão completa do edifício social. Fecham aspas. Então, é aquilo que a gente falou aqui. Porque se burguês é todo aquele que detém o meio de produção, até o dono do carrinho do carrinho de pipoca vai ser considerado burguês, e aquele que não detém os meios de produção, seja porque eles querem estão voltados para a vida do crime, seja porque eles não querem produzir, não querem trabalhar, querem viver às custas do Estado, seja porque não têm oportunidade, e então esses vão ser
vai ser, vai, vão ser mal acostumados com as migalhas do Estado, né? Então esses aí seriam as causas de uma engrenagem meandrosa que iria viciar o Estado e ia lesar o trabalhador. E por causa disso, esse trabalhador iria ser lesado num dos seus direitos fundamentais, que é o de possuir, de ter sua propriedade privada. E isso está inculcado na lei natural. Ou seja, Leão 13 enfoca muito bem isso, que o remédio proposto para proposto pelos socialistas está em plena oposição, está em oposição flagrante com a justiça. Porque a propriedade particular e pessoal é para o homem um direito natural. Então, é um direito natural, é um direito à vida, direito a ter a minha propriedade privada, e direito natural é um direito que eu tenho que você que está me vendo, não entre aqui e me mate, ou que eu entre na sua residência e te mate, se assassinado. Ou seja, tudo isso está inserido dentro da lógica, dentro do direito natural. Então, Leão XIII, ele considera tudo isso, toda essa proposta de socialista, uma perversão que lesa o trabalhador e vicia o Estado. Vai viciar, repito, porque nesses grupos, aqueles grupos que são injustiçados mesmo, que não conseguem oportunidade, também vão se acostumar a viver das migalhas do Estado e não vão querer mais trabalhar. E o trabalhador vai ser lesado, porque vai trabalhar para possuir um bem, para adquirir um bem que depois, no final das contas, vai ser dividido, vai ser usurpado pelo Estado para saciar, para dar àquele que não tem. Então, a gente termina aqui, e pedindo para que vocês, se gostou desse conteúdo, vocês, por favor, curtam, compartilhem, comentem, porque a gente aqui não está interessado em ganhar dinheiro, mas na verdade a gente está aqui para passar conteúdo e fazer comentários, daquilo que a gente sabe que nas escolas não vai ser ensinado e nem passado. Então, no próximo vídeo, a gente vai falar aí de mais um tópico em que ele fala do uso dos bens criados e da propriedade particular. Mas isso fica para uma próxima oportunidade. Peço novamente que vocês, se puderem, deem o seu like ou dislike e, se possível, ajudem aí a divulgar esse conteúdo, essa resenha temática. Um grande abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima.